Un grupo de exploradores urbanos estaban en búsqueda de una criatura aterradora, pero nadie la ha visto. Así que nuestros protagonistas acudieron al sitio y esto fue lo que encontraron. Nerede? Tamam gördüm. Gördüm bir dakika. Gördüm. Boynuzlara bak. Tamam işte. Ahmet bu boynuzlu şerşep var bu Ahmet. Boynuzlu şerşep var bak. Burayı koruyan boynuzlu şerşep var. Çok güzel. Una criatura de ojos brillosos y cuernos, escondida en lo oscuro de la cima de esta montaña, observando a nuestros protagonistas que sin dudarlo, ellos la captaron, pero esta criatura desapareció. ¿Qué crees que sea esto? Por ahí corrían por nuestro chacha papu chocos. El siguiente video fue captado por una cámara de seguridad instalada en un local comercial de Tailandia. Este dispositivo capta cómo una de las mujeres que laboran en este sitio se comienza a comportar de una manera muy violenta con sus compañeras. Sin razón aparente, esta chica comienza a atacar a sus compañeras. ¿Acaso fue poseída por alguna entidad paranormal? ¿Y de esto es su comportamiento? ¿O qué crees que pasó aquella noche en este sitio? Un hombre comenzó a ver algo muy extraño y aterrador justo frente a él, así que comienza a grabarlo y esto fue lo que captó justo frente a sus ojos. Este juguete se estaba moviendo completamente solo, justo frente a nuestro protagonista. ¿Acaso esto fue causado por una entidad paranormal? ¿O qué teoría tienes de lo que acabas de ver en este metraje? Cazadores de sombras fueron avisados de una entidad paranormal que se manifiesta en un sitio abandonado, así que ellos acudieron al lugar para averiguar si realmente esto es cierto, y al llegar al sitio
lograron captar esto. Pero ahorita no quiere responder. Bárbara, no día de su muerte, yo sé que no debería preguntar sobre eso, pero no día de su muerte, ¿usted realmente possui? Você que tá tremendo a paleta? Não é, mano, não é, velho. Eu tô falando assim, eu tô sentindo uma coisa muito estranha, mano. Você possuiu a boneca naquele dia, no dia da sua morte, Bárbara? É você que tá fazendo isso? Meu Deus do céu. Não é você, ela. Não é você mesmo que tá fazendo isso. Não, tá tremendo a paleta, mano, Yuri, tá tremendo. Mano, eu tô suando, cara, eu te juro, mano, eu tô sentindo mais... Você quer parar, né? Para. Não, não vamos parar, mano, eu tô sentindo mais... Não sei nem explicar o que é, velho. Pergunta a você. Calma. Dá licença. Você tá bem mesmo? Eu tô. Mano, você tá gelado, velho. Você tá gelado. Não sei explicar pra você o que tá acontecendo, mano. Eu tô muito estranho, velho. Yuri, ó. Será que é a presença dela? Pode ser. Será que ela tá mais perto de mim aqui, mano? Pode ser, mano. Não tô vendo nada. Mas não, vamos continuar. Vai, pergunta. Bárbara, é verdade que após acontecer tudo isso que aconteceu com você, a ideia de criar a boneca Barbie foi a do seu pai? Meu Deus. Não. Como o Yuri, não foi. Não foi o pai dela, então, que deu a ideia. O que diz sobre esse relato é que o pai dela deu a ideia. Não foi o pai dela. Oh, dá licença. Respira, mano, respira. Tá sentindo o quê? Não sei explicar, senhor. Eu tô sentindo muito medo, velho. Muito medo. E minha mão tá tremendo. Ó, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer a última pergunta. E a gente finaliza isso aqui, pede pra sair do jogo e vai embora. Tá? Já deu o que tinha que dar aqui, mano. Não quero que isso saia fora do controle, não. Tá bom? Ela já respondeu. Vamos, bora. Bárbara, a gente agradece pelas respostas. Só queria pedir uma última coisa aqui pra gente saber que é você mesmo que tá aqui. Você poderia aparecer pra gente aqui? Tá vendo alguma coisa? Mano, é só pra gente ver se é ela. Pode ser muito bem outro espírito passando por ela. Aqui. Escuta. Para. O que você tá vendo? Para. Ô Yuri, para, mano, não tem nada aqui, velho. Não tem nada aqui, velho. Para, mano, para, não tem nada aqui. Para, ô, o que você viu? O que você viu? Não sei, mano, um negócio muito feio passando, velho. Aonde? Aqui, mano, atrás de você, velho, é sério. Ô Yuri, não tem nada. Não tem nada, ô, olha pra mim. Não tem nada aqui, não tem nada aqui. Tem que eu vi. Cadê? Ou, cadê o papel daqui? Você pegou o papel daqui? Não, mano, eu nem mexi ali, velho. Cadê o papel daqui, Yuri? Não sei, mano. Será que aquilo não pegou, velho? Calma ali, mano. Aquilo... Mas... Eu juro. Yuri. Atrás. Sai daí. A gente só quer te ajudar, tá bom? Bárbara? Você quer alguma coisa da gente? Não. Não, a gente não vai fazer isso. Não. Sumiu. Vai embora, mano. Vai embora. Tem que pegar o Ija, velho. Ai, meu Deus do céu. Põe aí, volta, Yuri. Põe aí, pega. Nuestros protagonistas captaron la entidad después de usar la Ouija en este lugar. Esta entidad se manifiesta ante ellos y nuestros protagonistas al verla corrieron del miedo
Sin duda, los rumores de este sitio eran completamente ciertos. No, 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 no. No, gente, no va a hacer eso. Gente, no va a hacer eso. No. Sumiu. El siguiente video fue captado por una cámara instalada exactamente en la habitación de un bebé recién nacido. En el video vemos a este bebé junto a su madre cuando de pronto el pequeño logra ver algo muy extraño. ¿Tú lograste ver lo que este bebé señaló justo frente a él y a su madre? Si viste algo en este metraje, me encantaría leerte aquí abajo, en la caja de los comentarios. Mm.